nós vamos chamar agora o maior humorista do Piauí, mais precisamente de Piripiri, João Cláudio. Obrigado, sanfoneiro. Agora é hora, a hora é agora. Eu aprendi quadrilha foi com o Antônio Rodrigues. Vamos quadrilhar! Deixa a quadra bem quadrada pra poder quadrilhar. Presta atenção. Quadrilha não é coisa do outro mundo. Quadrilha é coisa, bem aí, da França. Segura a trança, Maria. Bota o chapéu na cabeça, José. Isaías, batendo pé. Acosta o lenço, Godofredo. Que lenço cor de rosa é esse, Raimundo? Isso é lá, cor de lenço, cabra. É 2 minutos pra formar a fila. Já passou, que tempo é ouro. Vamos sair na quadrilha! Marcando passo, pisando cadastro, batendo, oi, tô botando fé. Alavantu, é alavantu. Isso, é vai e volta, vai. Ô, oh, fogo medon. Anarie, balancier, balancier de novo. Já chega de balancier. Agora é alavantu de cavaleiro. As mãos pra trás e o corpo pendendo pra frente. Epa, peraí. Esse alavantu tá diferente. Muito respeito. Os pontos baixos é tudo recuado. Recua, recua, recua. Recua, Raimundo Campos. Euride, largue Joaninha. Matando de vergonha na frente do Domingão. Isaías, deixa de novidade. Quadrilha não é lambada. Preparar pro serrote. Serrando. Serrando outra vez. Eita, serrote cego. Raimundo, eu ainda te pego. O mato é grande, mas Deus é maior. Em seus lugares, damas e cavalheiros, preparar para o X. Eita, X, T, V, Y, Z, fizeram o alfabeto tudo. Preparar para o grande túnel. Grande túnel. Grande túnel, não é buraco, não. Dama cumprimentando dama, pegando na saia, batendo palma. Ei, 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 balancê. Preparar pra grande roda. Grande roda, rodando. Pequena roda, grande dentro da pequena, pequena dentro da grande, soltando as mãos. Passei na roça. Ei, beleza. Olha a chuva. Passou. Olha a cobra. Foi só pra enganar. Raimundo mata a cobra e mostra o pau. Pronto, pode guardar o pau. Atenção pra retirada. Não desmancha a roda, Raimundo. Damas e cavaleiros cumprimentando o povo. Dantião. E vamos dar um vivo ao sanfoneiro. E outro grande vivo ao padre.